eléctrico. Ataca novamente, hein? Meu, dois bicudos não se beija, não adianta. Se querer passar os dois ao mesmo tempo, enrosca. Passou? Ó, milênio 3, hein? Raridade. Será que dá pra ir? Você vê, o farol tá verde, mas eu sei que se eu for, eu não vou conseguir concluir. Aí eu vou travar o cruzamento. Então o que eu faço? Eu espero aqui, ó. Puxo o mané. No próximo farol eu vou. Se todo mundo fizesse isso, não enroscava. Mas geral quer passar ao mesmo tempo? É aquele ditado: farinha pouca, meu pirão primeiro. Aí. Cada um por si, a lei de Murici. Você vê que o farol já abriu e fechou duas vezes, a gente não conseguiu passar. Será que agora vai? Salve! Agora? Você vê que é um mergulho no escuro, meu.
Você vai, mas você não sabe se tá vindo alguém. Tá vendo? Mais um dia comum no sovaco da cobra. Aquele farol lá na frente que segura. Se aquele farol lá na frente fosse mais rápido, aí dava vazão esse fluxo aqui. Mas você vê, ó, você vê o farol na frente tá fechado, tá vendo? Se aquele farol ficasse mais tempo aberto, aí dava vazão. É a lei de Murici, cada um cuida de si. Isso aí. Mais um dia comum no sovaco da cobra. Tá embaçado, hein, mano? O bagulho tá embaçado. Não tem nada lá embaixo, mas... Sextou. Sextou já era. O negócio não esquenta a cabeça. É, hoje é sexta-feira, né, meu? Todo mundo tá com dinheiro, todo mundo tá de carro. Senão a favela venceu, né? Você vê que a minha tem bastante carro, mas quando fica a brecha, é justamente porque a gente fica preso ali, você vai pra fora. Aí acaba formando a brecha na linha.